viemos até à Praia da Tocha para experimentar as novidades da Barros para 2021. A SY, a NC, a SL2 Pro e a IR2 de 4,5 m. A SY é uma evolução da já conhecida S10, uma cana extremamente leve, pesa 470 gramas em 4,25 m, com fibras a 45 graus, porta-carretes Fuji, passadores Fuji, e em relação à S10 o que fizemos foi um híbrido mais curto que dá mais potência à cana. Nesta série de canas temos os híbridos luminosos com uma fita refletora da 3M e apoiados por dois passadores monopata. Um híbrido equilibrado, não muito macio, mas bastante sensível. A NC é uma cana que tem os elementos assimétricos, sendo o elemento do cabo maior e a ponteira a mais pequena. Com este tipo de construção conseguimos uma cana ainda mais rápida e potente. Continuamos com um porta-carretes Fuji tubular, passadores Fuji Lowrider, telas a 45 graus e um híbrido curto e sensível, sem ser demasiado macio. No híbrido temos aqui uma fita refletora, todo o híbrido é luminescente. É uma cana que pesa apenas 480 gramas em 4,25 m. Depois do sucesso da SL2 Pro de 4,70 m, fizemos a SL2 Pro de 5 metros para pescar com montagens ainda maiores na borda, seja a peixe de fundo, peixe de superfície. É uma cana que é bastante confortável, sendo uma cana de 5 metros, bem equipada com porta-carretes de cremalheira da Fuji, telas a 45 graus, passadores Fuji Lowrider e um híbrido extremamente sensível. É uma cana para pescar na borda e é importante ter um híbrido mais macio. É uma cana extremamente confortável e muito leve para 5 metros. O sucesso da IR2 de 4,25 m, este ano surgiu para os amantes das canas de 4,5 m, a IR2 em 4,5 m. Mais uma vez é uma cana com porta-carretes Fuji, passadores Fuji Lowrider e ponteira híbrida. É uma cana extremamente fácil de lançar, muito leve e cómoda. É possível atingir boas distâncias sem grande esforço.